Everything the words say, the person reading the book has to say. No matter what. São encontros científicos em que se discutem as questões relacionadas com a literatura infantil e juvenil, com os livros para as primeiras idades, em particular este ano, é esse o tema, os primeiros livros, e são encontros onde se divulgam também os trabalhos de investigação das instituições que estão associadas à sua organização. A rede LISMI, a Rede de Literaturas Infantis e Juvenis do Marco Ibérico e Ibero-Americano, ELOS, que é uma associação luso-galega de investigadores de literatura infantil e juvenil, e os próprios professores de literatura da Escola Superior de Educação que integram essas organizações. I can read with much more speed. You have to be a speedy reader, because there's so much to read. Consideramos que era melhor trazermos então para a Escola Superior de Educação este encontro e oferecer aos alunos a possibilidade de contactar com, quer com o lado da investigação, o lado mais teórico, mas também o contacto com os livros, o contacto com escritores, o contacto com ilustradores e com profissionais do ensino que já estão no ativo e que podem também, de certa forma, partilhar experiências, e isso acho que contribui bastante para a formação dos alunos.